que eu quero falar pra vocês é que é o seguinte, rapaziada. Antes, mano, eu só tinha um sonho, tá ligado? E hoje eu conquistei várias paradas. E isso é graças a vocês, mano. Tá ligado? E é hoje, rapaziada. Hoje é o grande dia que eu vou revelar o meu carro novo pra vocês. Gente, vocês tentaram, vocês chutaram, alguns acertaram, mas muitos erraram, mano. É o seguinte, hoje eu vou revelar pra vocês, mano, qual carro eu comprei, rapaziada. Mano, eu tô muito ansioso pra mostrar pra vocês. E tô mais ansioso ainda pra mostrar pra minha família e pros meus amigos, véi. Mano, eu mitei, rapaziada. Sinceramente, eu não tô acreditando. Coronado, vem cá. Mano, não, você que tá vendo o carro aqui na sua frente. Aqui, tá na frente. Eu mostro pra galerinha ou não? Ah, mostra, né, mas... Eu mostro... Deixa eu dar um palhinho antes. Eu mostro com grande estilo ou mostro do jeito daqui? Com grande, clássico. Com grande estilo. Mudando tudo. Rapaziada, então eu vou fazer o seguinte, mano. Em grande estilo pra vocês, um mega videoclipzão do meu carro novo. Mano, vocês vão se apaixonar. E, velho, eu espero muito que vocês gostem, porque essa conquista, rapaziada, foi o papai do céu que me deu e eu tô muito feliz, tá ligado? Eu nunca sonhei em ter esse carro na minha vida. Em 3, 2, 1, segura que esse é meu carro novo, rapaziada. Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream. Rapaziada, essa aqui é minha nova Lamborghini, mano. É isso mesmo. Meu carro novo é uma Lamborghini. Mano, eu tô em choque, rapaziada. Eu tô em choque. A minha mão tá suando. Eu não sei como eu comprei uma Lamborghini, juro. Mano, a minha mãe, ela vai ter um troço, tá ligado? Mano, eu não sei o que os meus amigos vão pensar, porque eu comprei uma Lamborghini. Mano, é uma Lamborghini, velho. Tipo, eu nunca nem sonhei. Eu não vou falar que é sonho realizado, porque eu nunca nem sonhei em ter uma Lamborghini na minha vida. Velho, é uma coisa, é uma sensação que eu tô sentindo que é muito louca, tá ligado? Parece que, tipo, parece que minha meta de vida era ter um Camaro, tá ligado? Eu sonhava em ter um Camaro. Depois eu perdi a mão, tá ligado? Hoje eu estou com a minha Lamborghini e ela é linda, maravilhosa, 2012, tá ligado? Mano, perfeita, pouco km rodado, eu vou mostrar pra vocês a interna dela. Mas, mano, que carro perfeito, tem aerofólio de fibra de carbono. Mano, dentro dela é toda fibra de carbono, meu parceiro, o volante. Mano, olha só essas entradas de ar, mano, é uma Lamborghini de verdade, tá ligado? Não é de fibra não, mano, o bagulho é de verdade. Olha isso aqui, mano. Olha essa rodona dela, Lamborghini, o freio Lamborghini, velho, juro, eu tô desacreditado. Aqui, ó, tudo fibra de carbono, aqui embaixo, fibra de carbono também. Gente do céu, eu tô desacreditado que eu comprei uma Lamborghini, juro. Mano, não caiu a ficha ainda, tá ligado? Mano, eu vou tirar aqui o laço pra vocês verem como que ela é linda, velho. Olha só isso aqui, mano. Ela é muito, muito, muito linda, velho. Esse bagulho andando, o ronco dessa Lamborghini, vocês têm que ver, velho. Eu vou levar essa Lamborghini agora pra casa. Vou mostrar pros meus amigos. E, velho, é um motorzão V10
aqui é muito forte, mano. Muito, muito. Mano, esse carro aqui é surreal, Coronado. Mitei ou não mitei, então, mano? Mano, vai pro que é isso? Bugou, mano, já. Uma Lamborghini. Exato. Barulho de Fórmula 1? Barulho de Fórmula 1. Mano, a única pessoa que sabe nesse exato momento é o Coronado. Coronado do céu. Você acha qual que vai ser a reação das pessoas, mano? Mano, vai bugar ninguém. Viado, ninguém na casa comprou uma Lamborghini, mano. Mano, ninguém na casa. Já teve dó, já teve tudo. Mas Lamborghini, viado, você foi o primeiro. Eu fui o primeiro. Você mitou muito com esse carro, muito, muito. Mitei. De verdade. Rapaziada, eu mitei ou não mitei, mano? Deixa nos comentários aí, porque, mano, eu comprei uma Lamborghini, mano. Juro. Olha isso. Que bagulho louco. Que carro é esse, velho? Não dá pra acreditar. Eu não tô acreditando, mano. Lamborghini. Mano, eu vou sonhar com esse Lamborghini, mano. Mano, eu tô de cara, rapaziada. Eu vou abrir o motorzão pra vocês verem. Mas, velho, é um motorzão V10 aspirado. E o ronco dessa máquina é muito alto. É muito top, tá ligado? Deixa eu abrir pra vocês. Mano, eu não sei muito mexer nela, mas eu acho que é por aqui, ó. É aqui atrás. Mano, eu vou fazer um vídeo exclusivo de todos os detalhes da Lamborghini, porque eu ainda não sei. E eu quero ver junto com vocês. Que bagulho. É muito novidade, né? Tipo, é muito, não dá nem pra entender como que funciona o carro. Olha isso aqui, velho. Mano, olha esse aerofólio de fibra de carbono. É levinho. Mano, ela acabou de lavar, tá um pouquinho de água. Isso aqui, ó. Fibra de carbono. Mano, olha só esse motor. É escrito Lamborghini ali do lado. Velho, V10, meu parceiro. Mano, eu tô desacreditado nesse carro, juro. Mano, pouquíssimo km, tá com 11 mil quilômetros rodado. Zero, né? Zero. Zero, mano. A minha Porsche que eu vendi tava com 23 mil quilômetros rodado, e era 2020. Essa Lamborghini é tão zero, mano, que ela só tem 11 mil km quilômetros rodado, rapaziada. Ela nem andou direito, tá ligado? Velho, é muito nova. E eu tô... Lamborghini, caralho, mano. Eu não tô acreditando, mano. Tipo, tá ligado? Eu não entendi nada. Que, tipo assim, você andou em vários carros ao mesmo nível da Porsche, tá ligado? R8, mano, tipo, carros de 1 milhão ali. E do nada você só com um bagulho muito mano, acima, velho. Eu mitei, né, muito mano? Acima. Eu buguei todo mundo. Rapaziada, vocês ficaram bugados, mano. Vocês desconfiaram alguma vez que era Lamborghini meu carro novo? Mano, juro. Eu ainda não acreditei. Eu ainda não tô acreditando, ainda não caiu a ficha. É, esse vídeo aqui, rapaziada, não é uma trollagem. Eu não peguei esse carro emprestado de alguém pra gravar esse vídeo, não. Eu vendi minha Porsche, tava com dinheiro, troquei, peguei essa Lamborghini aqui. E agora tá sem dinheiro. E agora eu tô sem dinheiro, mas eu tenho Lamborghini. Mas eu tô sem dinheiro. Mano, alguém lá em casa vai ter que pagar um churrasco hoje porque eu tô falido. Mano, vocês não sabem o rim que eu deixei nesse carro, rapaziada. Mas eu realizei um sonho que não era tão sonhado assim, mas do nada eu tropecei numa Lamborghini e comprei. Comprou. E, mano, foi uma oportunidade, velho. Foi uma oportunidade de verdade. Eu quero agradecer muito também o Flavinho Multimarcas, mano. Ele me ajudou demais pra conseguir esse carro, tá ligado? Ele que foi atrás pra mim. É aqui nessa loja que eu tô. É aqui em Apucarana, mano. Todo mundo que for comprar carro, eu vou indicar meus amigos todos pra comprar aqui. Porque, mano, eu recomendo demais, de verdade mesmo. Olha essa R8 que eu quase tava pegando. Mano, olha só isso aqui, meu parceiro. Olha só isso aqui. Tá zero, mano. Olha que coisa linda. Eu fiquei numa dúvida, só que o Thiago já tem uma R8 e eu preferi muito mais uma Lamborghini, mano. Olha isso, mano. É que vocês não viram andando com isso aqui, velho. Quando eu andar com isso aqui, vocês vão falar, cara, mano, mitou, tá ligado? O ronco é muito massa. Então, rapaziada, já faz o seguinte, segue o Instagram deles, tá aparecendo aqui na tela. Também já tá no link na descrição do vídeo, mano. Vai lá, segue eles, fala que veio por mim, que vai ter uma foto braba da Lamborghini. E, mano, comenta muito lá, tira um print, coloca na sua tela de bloqueio. Se for um sonho seu, um dia conquistar uma Lamborghini, rapaziada. O meu, eu confesso, mano, não vou mentir, ultrapassou os meus sonhos, tá ligado? Tipo, mano, ultrapassou meu sonho. Eu nunca imaginei. Eu juro, é de verdade. Eu sou sincero com vocês. É uma Lamborghini, mano. Mano, conta quantas vezes eu falei Lamborghini nesse vídeo, mano. Vocês acertar, eu vou dar um prêmio pra vocês. Mano, olha essa sainha de fibra de carbono, meu parceiro. Mano, é muito chave demais, mano. Mano, igual os meninos novos tá falando, é muita mídia. É muita mídia. É muita mídia. Você é louco.
Mano, isso aqui é um carro, mano. Tipo, é um super, super esportivo. É um super esportivo isso aqui. Mano, imagina na hora que o Catati é um racha com a Ferrari do Renato, mano. Lamborghini versus Ferrari, mano. Eu acho que ele toma um pau. Nossa, mano. Lamborghini versus R8, mano. Ah, mano, Lamborghini, mano. Lamborghini. Fala Lamborghini pra vocês verem. Mano, é muito massa, velho. Vou ligar ela aqui pra vocês verem, porque já a gente tá indo embora. E a gente vai pegar a estrada com esse bichão aqui. Eu vou acelerar pra vocês. Mano, olha só isso aqui, meu parceiro. Mano, eu vou ligar ela aqui agora. Olha isso. Coronado, agora vai lá atrás. Você vai dar um corte. Vou dar uma acelerada. Chama, pai. Muito alto, velho. Andando com essa Lamborghini aqui, você consegue acelerar ela no neutro, tá ligado? Igual a Ferrari faz. Isso. Mano, eu quero muito andar com a rapaziada vendo, mano. Acelerando a estrada. Lembrando que eu comprei em outra cidade, não é Londrina. Apucarana. Eu comprei aqui em Apucarana, então a gente vai ter que pegar uma estrada pra voltar pra casa e eu vou gravar esse vídeo pra vocês acelerando a Lamborghini na estrada, indo pra casa, tá ligado? Encontrar os moleques e contando essa surpresa pra eles, tá ligado? Mano, olha esse volante aqui, velho. Tem a Lamborghini aqui no volante, e pai. E o boquinho aí no meio. E o boquinho, olha o boquinho meio junto. Meu touro. Mano, olha aqui, velho. Fibra de carbono. Que louco, mano. Fibra de carbono aqui também. Que massa, velho, ó. Fibra de carbono. Mano, deixa eu ver se tem um lugar pra me apoiar na... Ah, tem um lugar pra vocês ficarem, rapaziada. Olha isso aqui. Já amei o carro. Olha. Nossa, mano. Vou dar uma resinha pra vocês verem. Mano, o engraçado, olha só onde que é o botão pra dar ré. Você clica aqui e dá ré. Mano, olha isso. Cara, é bagulho da ré, velho. Mano, bagulho da ré, mas não tem câmbio. Tá ligado? Não tem aqui, não tem nada. Ó. É botão. Não tem nada aqui. Aí, pra você trocar de marcha, você quer andar pra frente? Aperta a borboleta. Tuc! Vai pra frente, tá ligado? Você quer dar ré? Aperta um botão aqui, ó. R de rapidão e vai pra trás. Massa, né, mano? Você é louco, câmbio, Ave Maria. Tem câmbio, mas é... Não é aquele... Não é ele... Não é... Sim. Não é aqui do lado. Mano. Mano, tô muito feliz. Deixa eu tirar essa chave do contato. Mano, a chave do bagulho, mano. Olha isso aqui. Você tá doido, mano. Olha. Comprei, rapaziada. Vocês estão felizes? Mano, eu tô Mano, tô surreal, mano. Eu não tô entendendo, tá ligado? Tipo, imagina, né? Voltando de Lamborghini. Tá ligado? Você tá doido, mano. Olha isso aqui. Mano, quem diria, hein, mano? Quem desacreditou um dia tá vendo que nós venceu, pai. Porque... Olha isso. Mano, a chave do meu carro hoje é uma Lamborghini. Você tá doido, pai. Oh, meu Deus. Só quero agradecer a Deus, quero agradecer meus amigos, quero agradecer minha família, todo mundo, tá ligado? Minha namorada, mano. Todos os meus amigos mesmo, tá ligado? E é isso, mano. De verdade mesmo, todo mundo que me ajudou, a vocês, meus inscritos, que foi o que mais me incentivaram a gravar, que gostam de mim, tá ligado? Que acompanham. E vocês percebem o quanto eu sou claro com vocês, tá ligado? Eu acho que a gente se dá muito bem porque eu sou transparente e vocês gostam disso. Eu vou falando com vocês, parece que vocês estão me entendendo, parece que vocês estão vivendo o que eu tô vivendo, tá ligado? Eu acho que eu consigo passar essa emoção pra vocês. E isso é muito bom, mano, porque a gente fica conectado, tá ligado? Vocês ficam sentindo o que eu tô sentindo e eu gosto muito disso. Mano, tô apaixonado. De verdade mesmo. Coronado, partiu? Partiu, mano. Partiu? Vamos levar a nave pra casa. Nossa, velho do céu. Massa, né, Neve? Abraço. Parabéns. Oh, meu amigo é rico. Eu tô tão pobre. Nossa, velho. Então bora lá, rapaziada. Quero muito pra casa. Quero pegar a estrada com esse carro. E, mano, quero ver a hora que cair a ficha ainda, tá ligado? Quero mostrar pros meus amigos. Ainda não caiu, tô muito animado. Só vai cair a ficha a hora que esse carro estiver na sua garagem, lá na sua casa, tá, mano, ligado? A ficha não caiu ainda, tá ligado? Eu acho que eu tô muito, com muita emoção, tá ligado? Eu tô muito eufórico. Mas a ficha ainda não caiu na minha cabeça que eu comprei uma Lambo. E eu quero trocar uma ideia com vocês. Bora? Vamos nessa? Vamos nessa. Acelerar. Partiu pra casa. Partiu.
Boa tarde, rapaziada. Estamos aqui no outro dia com a minha Lamborghini. E, mano, ainda não caiu a ficha, não, mano. Eu juro que eu tô segurando toda a minha emoção. Porque, de verdade mesmo, quando eu comecei no YouTube, tá ligado? Eu pensei que não ia nada dar certo. E eu nem acreditava que os vídeos iam virar, tá ligado? E eu sei, mano, que há 4 anos atrás, 5 anos atrás, eu comprei meu primeiro Camaro com uma dívida do caramba. E era tudo que eu tinha, tá ligado? Era a minha conquista. E hoje, mano, eu trouxe a minha Lamborghini, tá ligado? Comprei no mesmo lugar em que eu comprei o meu Camaro, tá ligado? Eu tô me segurando aqui pra não chorar, mano, porque é muita emoção, velho. Eu juro. Eu não tô entendendo, mano, como que minha vida mudou tão rápido, tá ligado? Eu sei que foi muito esforço. E foi tudo graças a vocês também, tá ligado? Ai, mano, tô me aguentando não, porque como eu começo a lembrar desse bagulho, eu me emociono, tá ligado? O que eu quero falar pra vocês é que é o seguinte, rapaziada. Antes, mano, eu só tinha um sonho, tá ligado? E hoje eu conquistei várias paradas. E isso é graças a vocês, mano. Tá ligado? Não é falando que eu não tinha nada, mas, mano, foi difícil, tá ligado? Não foi do dia pra noite, eu nunca parei de trampar, tá ligado? Sempre trampando muito, às vezes deixando de ficar com a família. E eu não tô reclamando não, porque isso aí é um trampo muito bom, mano. Eu amo o que eu faço, tá ligado? Não tô reclamando de nada. Eu tô querendo dizer pra vocês, mano, que às vezes vocês têm que sair só um pouquinho da zona de conforto pra vencer na vida. Porque, mano, eu consegui, tá ligado? Eu não tinha o porquê conseguir, eu só tinha o meu esforço, tá ligado? Isso eu tô falando pra você que tá me assistindo, que pensa que eu comprei uma Lamborghini, eu tô milionário. Não, mano, eu tenho que trabalhar pra caramba ainda. Pra ainda, tipo, conseguir vencer mais, tá ligado? Ou, tipo, comprar outro carro mais pra frente, porque eu não sonhava em ter isso aqui. Se um dia alguém falar pra mim que eu ia comprar uma Lamborghini, mano, eu ia falar, mano, para de ser louco, tá ligado? E hoje eu comprei, tá? Mano, eu só tô querendo falar pra vocês acreditarem mais em vocês, porque se vocês saírem da sua zona de conforto, se vocês acordarem e falar assim, mano, eu vou fazer, eu vou conseguir, não importa as pessoas me julgando, as pessoas falando que eu só tenho isso pra oferecer, oferece, tá ligado? Porque, rapaziada, tudo depende de vocês, tudo na sua vida, da sua força de vontade e da sua humildade, tá ligado? Eu acho que a base de tudo é isso, pra você vencer. Não adianta você ter tudo e nem ter força de vontade, ou às vezes você, mano, só acordar pensando que já tá tudo feito, tá ligado? Não tá, mano. Eu sei que não, porque você olha pra mim e pensa que já tá tudo lindo. Tá tudo lindo, tipo, mano, tô com o carro da hora. Mano, eu quero ser melhor que ontem, tá ligado? E vocês têm que ter essa ambição também. E hoje, eu comprando essa Lamborghini, eu provo pra vocês que é tudo questão de tempo, no tempo de Deus. Ele, mano, ele vai mexer com a sua vida de uma tal maneira que você não vai entender nada, tá ligado? Você vai olhar pra 3 anos, 4 anos atrás e vai falar, mano, Deus mudou minha vida. E, mano, só depende de você, tá ligado? Coloca o joelho no chão, ora, agradeça. Mano, por tudo. Às vezes você não tem um carro legal, às vezes uma moto legal, uma bicicleta legal, a do seu amigo é sempre melhor. Mas, mano, confia. É tudo no tempo dele, tá ligado? É tudo no tempo dele. E às vezes, mano, você tá reclamando por tão pouco e tem gente que tem tão menos que você. Então, para e pensa. Será que você tá agindo da maneira certa, tá ligado? É mais ou menos sobre isso. Gente, agradeço sempre pela vida de vocês. Agradeça, mano, por sua mãe, pelo seu pai, sempre tá te ajudando, pra eles, mano, te colocar comida na mesa, você tem uma escola, tá ligado? Mano, é lindo, lindo, tipo, vocês não sabem o tanto que seus pais se esforçam pra ver você crescer na vida, e tudo depende de vocês, tá ligado? Então agradeça sempre, do fundo do meu coração, porque, mano, hoje eu consegui uma Lamborghini, não foi graças a mim, mano, foi graças aos meus pais, graças a vocês, graças aos meus amigos, graças a todo mundo, tá ligado? Oi, boa tarde, tudo bom? Bem? Obrigado. Obrigado. Mano, você é louco, mano. Tipo, às vezes você... Sei lá, mano. Mano, até a polícia, tá ligado? Tipo, ver o quanto o carro é grande. Tipo, o quanto o meu sonho é grande, tá ligado? Mas, mano, isso aqui é um bem material que demora muito pra conquistar. Eu sei disso. Só que, às vezes, a felicidade, mano, tá no tão pouco, tá ligado? Então, saiba aproveitar a sua felicidade. Mano, não almeje as coisas dos outros. Não pensa que o outro tem e você não tem. É isso, mano. É isso. Só trampa pra caramba, tenha humildade e saiba agradecer por tudo que você tem, tá bom? Eu
Vou deixando esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Agora, mano, eu vou mostrar esse carro para os meus amigos. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado da minha Lamborghini Gallardo, mano. Você tá louco. Que carro incrível. Olha, de verdade mesmo, ainda não caiu a ficha e eu acho que eu vou me emocionar várias vezes quando eu lembrar desse bagulho. Juro. Valeu, falou e fui.